Para mim é uma honra, uma satisfação tê-los aqui. Circuito de Filmes, trazendo hoje um super filme para que a gente possa estar falando, trocando aprendizados e possa realmente trazer insight. Hoje, né, a gente vai estar com a convidada Simone Salles, que é psicóloga, trazendo o mais e mais, né, sobre esse filme de hoje, que é super interessante. A gente pode seguir vários viés aqui. Eu vou estar chamando já a Simone para fazer parte aqui da live. Olá, Simone. Olá. Então, desde já quero agradecer, a Cida está chegando aí, agradecer pela sua presença. E falar, né, que esse filme ele traz muitas coisas, muitas reflexões, e estar falando, né, dele com você vai ser, eu acho que vai ser bem interessante aqui nessa noite. E falar, né, que esse momento, né, o circuito de filmes, ele tem como objetivo trocar ideias, né? Trocar aprendizados, visões, não só da gente que está aqui à frente, mas das pessoas que vão forem chegando e também participando do que for sendo dito. E quem assistiu o filme, né, compartilhar também essa visão, né, esse aprendizado que teve assistindo o filme. Então, como eu falei no início, né, da live, a gente pode seguir uma linha da parte do atendimento, né, da psicologia, o atendimento, a importância ali, e também a parte das relações, como no geral, né, das pessoas, né, de algumas pessoas, ou no segmento que esse personagem, que é o Will, né, ele tem ali, né? Tem o histórico, né? O histórico que ele tem e como ele vai se desenvolvendo durante o filme ou na história dele ali naquele momento. E vão ter pessoas que vão se identificar com essa história dele, talvez em algum momento, uma parte dela, enfim. Talvez no resultado final de como essas pessoas têm lidado com as relações, né, no momento atual. Enfim, em algum momento, você que está assistindo, você vai se identificar com esse filme. Então, esse filme vai servir muito para que a gente possa realmente a gente pensar as relações. Seja relações amorosas, seja amizade. Olá, Simone, tá me ouvindo agora? Ah, caiu, não foi? Oi. Foi minha internet, eu fui trocar aqui a internet aí. Tá certo. Então, assim, esse filme é pra gente ver várias setores de relacionamentos que a gente pode desenvolver, né, durante a vida ou no momento atual, seja amorosa, seja de amizade, seja relação com o trabalho. E se perguntar, né? Esse filme também ele traz um pouco isso. O que é que você quer fazer da vida, né? Que esse personagem ele traz um pouco esse viés dessa questão de se perguntar, porque ele vive, né? E de fato ele não sabe exatamente o que ele de fato quer da vida. E aí a gente vai discorrer um pouco sobre isso. Para a introdução, eu acho que tá de bom tamanho. E eu vou passar a fala para a Simone, para ela se apresentar e eu, né, dizer para você, seja muito bem-vinda. Quando você está presente aqui, com certeza a live ela fica mais rica em conhecimento e aprendizados, tá? E eu fico muito feliz com a sua presença. Gratidão, seja bem-vinda, Simone. Obrigado, boa noite. Boa noite a todos que estão assistindo a live.
Quem está aí assistindo, quem está chegando, vai lá chamar mais gente, porque o tema é bom. Tá? Agradeço o convite novamente. Para quem não me conhece, meu nome é Simone Salles, eu sou psicóloga clínica, psicóloga social e também professora e algumas outras coisas que a gente faz na vida. Né? Meu Instagram está aqui, quem tiver interesse, Simone Salles PC. Então, hoje a gente vai falar sobre esse filme, que é um filme que eu lembro que eu vi pela primeira vez quando eu estava no terceiro semestre da universidade. Eu acho que eu vi esse na disciplina de psicopatologia, né? Não é por nada que era uma das minhas mestres preferidas. E a professora colocou esse filme, um Gênio Indomável e Sociedade dos Poetas Mortos, né? E aí, para que a gente pudesse escolher. Aí eu escolhi o Gênio Indomável, eu escolhi o Gênio Indomável. Ela disse, eu não sei por quê, que eu já sabia que você escolhia isso. Eu não entendi. A identificação. E aí, foi uma oportunidade, né, muito boa de conhecer esse filme. É um filme muito aclamado pela crítica. Ele é um filme de 98, né? Então, já tem o que aí? 24 anos, né? Pois 24 anos. Ben Affleck e Matt Damon estavam lá novinhos ainda, começando a carreira, e é, 24. tiveram a oportunidade de fazer uma grande atuação, né, com esse filme. E é isso que você falou, né? O filme ele fala sobre muitas coisas. Ele vai falar sobre propósito, ele vai falar sobre habilidades, né? Habilidades que quem de nós nunca olhou para o lado, até para alguém que a gente olha e tem um potencial, que tem habilidades para fazer coisas incríveis, mas que a gente olha e vê que a pessoa está se perdendo, que não tem nenhum direcionamento, que por conta de questões emocionais, de temperamento, de personalidade, né? Ou às vezes uma falta de estrutura ali, né? Uma rede para apoiar. É uma habilidade que se perde com o passar do tempo. Né? E o filme ele vai trazer isso, né? O gênio indomável é esse rapaz que trabalha ali como faxineiro, mas que tem habilidade para estar ocupando cargos, né? Funções extremamente importantes e contribui muito para a sociedade com a facilidade que ele tem com o conhecimento dos números, né? Ele tinha essa facilidade, como ele diz, eu não pedi, né? Não foi algo que ele pediu. Ele tinha essa facilidade, mas até então não tinha nenhum direcionamento sobre o que fazer com isso. Assim, é bem interessante, né, ele ter todo esse dom, né, porque ele tem, ele vai na o que é que chama a atenção ali, né? Ele é faxineiro, né? Ele trabalha na limpeza de uma faculdade, e nessa mesma faculdade tem aulas de matemática, tem um professor bem renomado, e ali nos corredores ele lança desafios aos alunos. E uma dessas desafios, né, matemático, nessa hora da limpeza, esse o Will, né, ele faz, né, ele resolve, né, esse desafio matemático. Então, a partir disso, né, toda uma há uma mudança aí, né, de chamar atenção. O chamar a atenção não dele, mas pela habilidade, né? O descobrir, né? Até então ele está no anonimato, né? Ele tem essa habilidade, as pessoas que estão ao redor dele, né? Amigos, talvez, sabe que ele é diferente deles, né? Que não deveriam estar ali, mas aí tem essa abertura, né? Através desse desafio, né? Que é lançado, e aí o professor quer saber quem é esse, o aluno, né? Acha que é um aluno que fez isso. E aí esse professor acaba descobrindo que é esse faxineiro, né? Que cuida da limpeza e de uma certa forma, né? Eu não sei se foi uma surpresa para ele, né? Enfim, né? Como foi isso para esse professor, né? E aí, Simone, se você quiser, pegar esse contexto inicial, né, e trazer o que você achar pertinente, se sinta à vontade.
Eu observei algumas coisas ali, né? Ah, o filme ele fala muito sobre psicoterapia. Sim. Aliás, a psicoterapia é o grande norte para esse rapaz ali naquele processo. E a abordagem ali tratada é humanista, que eu simpatizo muito, em muitos momentos. Eu não posso deixar de citar Freud, né? Nada é por acaso. Freud não acreditava que nada era por acaso. Inclusive, o Sam, que é o psicoterapeuta dele, usa isso quando começa, né? Por qual motivo você foi ser faxineiro em uma universidade de matemática? Exato. Você poderia ser faxineiro em qualquer lugar, Verdade. né? Mas por que era ali? Então, talvez, e muito certamente, ele queria ser descoberto. Ele queria ser descoberto, mas ao mesmo tempo ele tinha medo, muitos medos, né? Como o filme vai mostrar ao decorrer do processo. Ele tinha muitos medos, mas aquele estar ali, até aquele ser pego pelo professor inconscientemente, dentro da minha leitura de psicanálise, era uma coisa inconsciente, proposital para ser descoberto. Afinal de contas, ele resolvia teoremas e dilemas que há anos ninguém resolvia. E ele resolvia com muita facilidade, né? Mas aí, ele tinha essa grande habilidade, mas tinha um gênio muito difícil, digamos assim, né? Um gênio muito difícil. A história de vida dele, né, que a gente vai trazer aqui um pouco mais durante a história de vida desse rapaz é uma história muito complicada e nos leva a pensar também, a gente já discutiu aqui em outros momentos também sobre isso. Como que a falta de direcionamento, a não abordagem correta, os problemas na vida emocional pode fazer com que alguém se distancie de caminhos incríveis, que era o que acontecia com esse rapaz, né? Ele se distanciava cada dia mais daquele propósito que a vida dava para ele, de algum modo, com aquela habilidade, por conta das questões que ele passou, né? Então ele foi uma criança que foi abandonada, foi uma criança que passou por vários lares adotivos e passando por esses vários lares adotivos ele sofreu muitas violências, muitos tipos de violência, inclusive muita violência física, que é inclusive o grande sintoma dele. Ele é muito reativo, ele é muito agressivo e violento, né? Então que leva ele inclusive a algumas prisões durante a vida dele. Então, todo esse histórico, essa infância que ele teve de abandono, de falta de carinho, de falta de amor, de agressões, de violência, né, fez com que ele se distanciasse, mas não com que ele perdesse a grande habilidade que ele tinha, né, e isso foi muito bom para ele, que ele não perdeu aquela habilidade. E era verdadeiramente um amor, né? Ele não reconhecia isso. Eu acho que ele não reconhecia, então ele. E assim, não, eu simplesmente sei, eu não ligo para nada, eu tô nem aí. Se não tivesse realmente nem aí, por que que estava ali investindo o tempo dele naquele quadro negro, resolvendo as questões? E quantas vezes a gente, você também é psicoterapeuta, é coach, quantas vezes alguém chega na clínica com a gente ou nos trabalhos e a gente vê a pessoa negando tudo aquilo que ela é? Né? Então, geralmente a gente não fala logo assim na cara da pessoa, não é isso, porque a gente tem que deixar que a pessoa construa o seu próprio caminho. Mas a gente está vendo ali, né? A pessoa dizendo, não, não nasci para isso, não é isso, mas eu estou metido nisso o tempo todo, mas tem nada a ver comigo, né? E eu acho que ele tinha assim um grande amor pela matemática, só que como uma forma de se proteger de várias situações, ele negava aquilo. E que vai culminar lá no final, né? Mas eu não vou falar o final agora, não, que eu não vou. Então, assim, só para poder dar nome, né? Como é que esse personagem, né, ele está nesse filme, né? Nesse diante do que a Simone falou, nesse histórico, né? Uma pessoa, né, que vem de lares adotivos, então de vários abandonos aí sucessivos, violência, né? Física, né? Em alguns momentos até muito que gravou muito, né? A mente dele e a vivência dele. Então a gente vê que um personagem que está o quê? Inseguro, né?
existe uma imaturidade emocional, né? Existe falta de inteligência emocional, existe rebeldia, existe também agressividade. E a gente vai entender que essa agressividade, assim, a gente tem uma... É bem interessante, né? Você vê uma pessoa brigando muito e tal, ele, na verdade, ele quer o oposto, né? Ele quer que alguém escute, que entenda e que acolha ele ali, né? Na verdade, ele não está gritando para poder... ele está afastando, mas, na verdade, ele quer proximidade, né? Ele quer estar mais próximo. Então, é o oposto, né? De tudo que a gente está vendo ali, mas ele quer uma conexão de verdade. E aí, nesse filme, é bem interessante que entra uma jovem, né? Que ele acaba se envolvendo um pouco mais, né? E aí dá uma chance de mostrar um pouco como está essa relação dele com ele mesmo, né? Em relação às pessoas, né? O nível de profundidade que ele vai, né? Até que ponto ele vai, ele se aprofunda nessas relações, baseado no histórico dele, né? Então, é bem interessante. E aí existe, né? Tem a existência do outro personagem, né? Após a descoberta do professor de matemática, eu descobri que foi ele que, né, que resolveu a questão lá, e ele quer, de uma certa forma, que ele, aí nesse momento ele vai até para a prisão, né? Só que aí esse professor chega a tempo de poder criar uma condição para que esse jovem ele saia, né, e possa praticar matemática ou fazer um momento, né, de estudo ali com o professor ou desenvolver a matemática de forma mais presente. Só que na condição de fazer terapia também. Foi aí que entra o papel da terapia nesse contexto todo. É aí que a terapia ela vai entrar e começar a moldar, entre aspas, todo esse filme e esse jovem, né? E passar a ter uma visão mais ampla, talvez, da vida dele e o que ele realmente sente, emoções, a vida dele, histórico, e aí mexer um pouco com isso. E aí eu vou passar a fala para você, que acho que a partir daí já está bem interessante essa live. Como você falou aí, né? Ele se envolve com essa garota que ele encontra lá no bar, faz apostas, mostra o conhecimento dele. E quando ele percebe que está ficando mais próximo dela, que está ficando mais apaixonado, ele decide que não vai mais ligar para ela, né? Inclusive, ele já começou o processo de psicoterapia nisso, nesse tempo. E aí o psicoterapeuta fala que você não liga, e ele, não ligo, ela é incrível, ela é perfeita, então é melhor ficar lá e eu ficar aqui, porque se a gente continuar junto, vai estragar tudo, né? E é incrível, eu vejo isso muito na clínica. Como que as pessoas, às vezes, sabotam alguns tipos de relacionamento quando esse relacionamento começa a se aprofundar. Porque quando o psicoterapeuta dele fala lá, né? Relacionamento não é uma coisa fácil, até porque você vai descobrir as imperfeições do outro e o outro vai descobrir as suas imperfeições. Mas tem pessoas que têm muito medo disso. Então, o que acontece? Nunca se aprofunda. Para quê? Para que não chegue neste momento. No momento de descobrir as imperfeições do outro e o outro descobrir as suas imperfeições e chega até um processo de rejeição, de abandono, de críticas. Tem pessoas que têm muita dificuldade de lidar com crítica. E quando você está numa relação próxima, isso é inevitável. Sim. É? Então, e o psicoterapeuta fala isso para ele, né? Que, na verdade, nenhuma relação dele é profunda. Mas vale ressaltar que nenhuma relação dele é profunda, porque o histórico de vida que ele teve foi um histórico de abandonos e de maus tratos. Então ele estava usando aquilo nada mais nada menos como um escudo, como uma forma de se proteger de outros abandonos, de outros maltratos, de outras agressões, né? E é um trabalho que a gente faz muito na clínica, que é ressignificar algumas coisas que a pessoa viveu na vida dela. E entender que nem todo mundo é um agressor, que nem todo mundo vai te abandonar,
né? Que você pode e tem o direito de viver experiências diferentes. Mas até aquele momento ali ele não estava, né? E ele inclusive se afasta da menina durante o tempo. E é interessante a gente, antes disso, né, que ele passou por outros terapeutas, né? É interessante falar isso também, que aí mostra porque, de uma certa forma, ele também fez, ele se, há um afastamento dessa menina, né, que ele acaba de conhecer, e o que que ele fez, né, na parte dos terapeutas iniciais? Ele quis manipular aquele processo, aquele momento ali. Ele fazia o quê? Ele lia os livros desses terapeutas. Então, vamos dizer assim, que ele sabia tudo sobre esses terapeutas e na hora da terapia ele confrontava tudo aquilo que ele talvez sabia e para deixar a pessoa um pouco sem jeito, talvez, Constrangido, né? constrangido. Ele faz muito. Esse negócio de manipular a terapia acontece de vez em quando, né? Mas eu acho que também fazendo a avaliação daqueles psicoterapeutas anteriores, faltou jogo de cintura. Porque a terapia não é sobre o terapeuta, é sobre a pessoa que está indo buscar a terapia. Você, enquanto terapeuta, pode até responder, tipo assim, eu gosto dessa parte tanto na abordagem humanista como da psicoterapia humanista, que às vezes eu me utilizo porque eu vejo que tem alguns pacientes que eles precisam de dividir um pouco a vida do terapeuta. Então, quando você traz algumas experiências, quando você traz algumas vivências tuas, isso pode contribuir na visão ali do processo. Mas isso tem que ser utilizado com sabedoria, não a ponto de trocar de lugar e o paciente passar a ser seu terapeuta. Verdade. E é uma coisa que às vezes eu até trago alguns exemplos, né? É bem como você falou, de uma forma muito pontual, para que fique muito claro, né, para a pessoa e entenda que também tem um ser humano ali, né? Então, essa troca, né? Assim, né? Eu não assisti muito, eu já assisti acho que umas 2 vezes ou 3 vezes esse filme. Mas assim, então, mas eu trago comigo essa abordagem, né? Traz um pouco aquilo ali, né? Ele passou um pouco a mais, né? Não é a minha abordagem, mas de forma pontual, né, eu faço na prática. Então, assim, é algo que funciona, né? E uma coisa que, né, quem é o personagem do terapeuta de fato do Will, né, é o ator Robin Williams. Então, ele que faz o personagem, né? Que aí o Maçã fala aí, agora falando, confiança gera confiança. E esse terapeuta que realmente ficou com o Will, né, até o fim do filme, ele sempre pregava a questão da confiança, né? A partir da confiança é que todo desenrolar, né, da terapia vai ali acontecer até ao nível. E no caso do Will, essa confiança estava quebrada, né? Faz tempo ali. Não existia, né? O confiar era o quê? Ser abandonado em algum momento. Então ele consegue trazer essa confiança ali, né, naquele no set ali. E no primeiro momento ele faz a mesma coisa que fez com os outros terapeutas, né? Confronta. E a reação, né, é humana do terapeuta, né, que é o Robbie Williams. Eu só não sei a pronúncia correta do terapeuta, mas eu vou chamar ele de Sam. Sam. Então, Não, e aí. Sam, não, que é isso? Então, assim, aí no segundo momento, né, há essa confrontação, ele faz a mesma coisa que os outros, só que no segundo momento ele consegue. Esse terapeuta consegue lidar com esse primeiro momento, consegue entender que é um garoto, ele tem todo o processo, toda a história. Então ele traz uma outra abordagem que é fora do ambiente de atendimento, em uma sala ou um consultório, e vai para um parque, alguma coisa assim. Então ele já sai também do padrão do que seria uma terapia normal também, né? E aí tem. É por isso que esse filme dá para a gente ir para vários caminhos, né?
a questão da abordagem do atendimento de, né, do terapeuta, psicólogo, e pode a gente vir também pela parte do comportamento, né, de uma pessoa dentro de um histórico, né, como foi o Will. Então é interessante de falar dessas nuances, né, desse histórico, né, dos terapeutas que ele passou, né, como a confiança foi importante e, a partir disso, né, como ele entrou, de fato, na terapia com esse o Sam, né? Sim. Então, é interessante trazer isso também. O Will, né, a gente não pode deixar de pensar que o Will era um adolescente, né, lá para eles, né, ainda. E quando você trabalha, eu percebo muito isso. Eu fico reparando os terapeutas que ele passou anteriormente, por exemplo, né, os que não deu certo, que ele manipulou, que ele buscou conhecimento. Mas não se tratou apenas dele buscar conhecimento e manipular. Se tratou da própria falta de traquejo clínico daqueles profissionais. Porque, assim, um diferencial que eu percebo no chão aqui, quando chega lá e funciona, é verdade. Sabe? É confiança, é verdade. É você tratar o outro como ser humano. É como ele fala para o próprio Will. Você pode ler 1000 livros. Mas isso não vai dizer, você não vai saber sobre mim por causa desses 1000 livros que você leu, porque você só pode saber sobre mim se você me perguntar, se eu estiver disposto a falar de mim para você. Certo? Então, assim, com os outros terapeutas não aconteciam, eles tinham talvez uma forma mais robotizada de que todo paciente deve ser tratado igual. E todo paciente, não, a gente tem a técnica, claro, a gente tem uma técnica para fazer, né, o serviço de psicoterapia, cada um com sua abordagem vai ser embalado por uma técnica, porém, a gente não pode deixar de considerar que cada ser humano que entra por aquela porta, né, que está ali fazendo processo com a gente, é um ser humano diferente. E não adianta eu querer pegar e aplicar com uma receita de bolo, imprimir o bolo na cara de todos os pacientes, a mesma coisa, porque não é. Cada um vai responder de uma forma. E o Will, além de ele ser muito reativo, ele tinha também as questões das crenças dele, dos valores. E com certeza isso foi importante na hora que ele entrou, quando ele viu os valores do terapeuta, quando ele observou todas as situações, como ele reagiu aos processos, né? Que é aquilo que você fala, nós somos humanos, mas a gente também é profissional, né? E a gente precisa andar coerente com aquilo que a gente prega. Sim. Né? E o Will sentiu que ali ele ia encontrar isso, de algum modo, senão ele não teria voltado. Primeira coisa que ele viu, que o terapeuta não era um fantoche dele. Que ele ia fazer o que quiser, como ele estava acostumado, né? Porque assim, qual era o lugar desse terapeuta? Qual é o lugar? Porque todo paciente faz uma projeção no terapeuta. Qual era o lugar? Né? Então, os outros permitiram, de algum modo, estar em um lugar daquelas pessoas que ele sempre desdenhava, não acreditava, debochava e até agredia, né? Verbalmente. Mas o Chan, ele não permitiu que ele colocasse ele nesse lugar. Porque, como ele falou, né? Tem uma parte, eu acho, que ele fala que quem está na terapia é ele. É sobre ele. Então, você sente aí porque é sobre você. Entende? Por mais que pontualmente eu traga pontos meus, é sobre você. Né? E a abordagem humanista, ela tem muito isso, né? Eu acho bacana. Embora a gente não tenha, né? A minha abordagem não é dessa forma, mas de você sair, de fazer esse acompanhamento em outros ambientes, em estar. Compartilhando mais as experiências, o terapeuta compartilha muito mais a experiência de vida dele com o paciente, né? Que é uma abordagem que dá muito certo e muito esquisito. Não é a que eu sigo ao pé da letra, não é a minha abordagem, mas é algo que eu simpatizo muito, eu acho que funciona muito para muitas questões. E o filme, ele, o tempo todo, é essa abordagem aí, a abordagem humanista. Embora eu veja toques de várias outras abordagens ali no processo, até que você também nota dessa forma. Sim. Tem, inclusive, eu estava até, para dar mais embasamento, né, nessa live de hoje, tem uma pessoa falando, né, que no, isso no início, né, da carreira dele, ele fazia
uma miscelânea de abordagem, né? E aí ele começou a perceber que isso, até um certo ponto, né, misturava muito e tal, mas o que que ele percebeu? Que aí fazendo essa analogia com o filme, tá? Que é a sinceridade, né, que foi o que Christian acabou pregando, que a sinceridade, o ser humano, né, a abordagem é que mais funcionava, é o que mais pegava, né, esse paciente para que, de fato, ele mergulhasse nesse mundo, né, nessa terapia aí. Então, a sinceridade, né, mais do que, talvez, várias abordagens, enfim, né, acho que é o ponto sênior disso, né? Então, tem a questão da humanista ali, né? Tem um pouco... A psicanálise também, a gente vê um pouquinho ali também, né? Um pouco, né? Então, assim, né? Tem até uma frase aqui, né? Eu vou só complementar essa minha fala aqui, eu vou continuar pegando aqui e falando. Maçã está falando aqui, o filme mostra que Matt Damon, né, que é o Will, né, que os amigos não mostra ele em casa, né, e daí a vida dele vazia, né, se eu entendi bem. Então, é isso que a gente está falando, né, a questão o significado da vida dele era vazia, era aquilo mesmo, aquela vida sem sentido, superficial, e só com uma abordagem como essa mais sincera, né, porque de certa forma era uma mentira, né, que ele, através de livros, ele sabia as coisas, mas de forma superficial, uma abordagem mais humana, uma abordagem mais sincera, ia trazer ele para a realidade, vamos dizer assim, né, para que ele começasse a viver, né. E é bem interessante que a frase que ele fala, que o CEO, né, o terapeuta, ele fala, ele dá até a questão da experiência dele com a esposa, né? Que ele conheceu a esposa no dia de um jogo e os amigos tinham chamado ele para assistir um jogo, mas ele preferiu estar com essa esposa, né? Ou essa ex-esposa dele. A minha futura esposa. A futura esposa do que ir ao jogo. Então, ele escolheu, de fato, estar ali, naquele momento, vivenciar, né? Talvez ele, em outro momento, escolheria o jogo, mas ele escolheu ali estar com a pessoa, com uma boa companhia, né? Desfrutar do amor, enfim, né? Várias coisas poderiam estar passando pela cabeça dele, mas ali o que é que ficou claro? Que ele queria vivenciar, né? Não queria um padrão, né, que todo mundo ia para o jogo, ia vivenciar ali o jogo. Não, ele ali uma relação, né? Uma afinidade, uma conversa com a pessoa, do que estar assistindo um jogo, por exemplo, né? Eu entendo dessa forma. Sim, Então. ele traz também, né, a questão, essa aí que você está falando, essa parte que você está falando, de experienciar. Quando ele ofende ele em relação ao quadro que está na parede, que ele se irrita, né, ele agride ele, e depois, quando ele volta, ele pergunta para o Will, né, você já esteve no avião? Você já esteve na França, por exemplo? Você já teve em tal situação, em tal situação? Então, na verdade, tudo que você sabe é superficial, você não vive nada. Logo, você não se permite sentir, né? E o Will era muito nesse sentido, ele lia muito, mas ler muito não quer dizer que você sabe, como ele pergunta, né? Você sabe, em hora que ele pergunta, você sabe qual é o cheiro de um lugar lá? Me esqueci agora. Não vou lembrar. Tava ali, mas vou lembrar. Ele pergunta, você sabe qual é o cheiro disso aqui? Ele fala, não, sabe por quê? Porque você leu, mas você não estava lá. Você não esteve lá. Né? Então ele traz e chama a atenção do Will para viver a vida. Né? Os livros nos dão uma perspectiva. Ler é uma coisa maravilhosa. Abre, amplia os seus horizontes, conhecimento.
Mas a gente não pode deixar de viver, de experienciar, de sentir na pele, né? O cheiro, as coisas, o barulho, o som, viver a vida. E o Will não estava fazendo só isso, e ele era extremamente arrogante também, porque ele tinha consciência de que ele era muito inteligente, que ele tinha muito conhecimento, que ele lia muito, então ele era extremamente arrogante com esse conhecimento também, né? Inclusive, na hora que tem um homem que está no bar tentando paquerar essa menina, que depois se torna namorada dele, o homem está lá, ele está lá vendendo o peixe dele, mostrando que ele sabe. Quando o Will chega, claro, o Will mostra que ele tem um conhecimento superficial e que ele tem um conhecimento maior, mas não deixa também de ser uma exibição de qualquer forma. Não deixa de ser uma exibição. Só que Sim. ele se exibiu mais, apagou o outro e conseguiu o telefone da menina. Porque ele tinha, em teoria, mais profundidade no conhecimento que estava se abordando ali sobre história. Mas ele também estava fazendo, no final, a mesma coisa que o outro cara estava fazendo. Ele era extremamente arrogante também. E com o processo da psicoterapia, ele aprendeu a ser mais humilde. Ele aprendeu a entender que ele ainda tinha muita coisa para aprender e para viver. Né? E no final, se apareceu uma mensagem aqui, não sei do que foi. Que no final se trata de escolhas. Sempre. É sempre escolhas. Né? E assim, eu só queria fazer esse gancho aí que você falou do conhecimento, né? Que é um dos aprendizados também desse filme, que a educação pode vir de qualquer lugar. Que qualquer lugar é esse, né? Ele não fez faculdade, mas ele gostava muito de ler, né? Livros. Então, o filme pode nos ensinar que uma biblioteca pública, né? E uma dedicação solitária, ela pode também trazer um conhecimento. Com isso, eu não estou desvalorizando a faculdade, porque foi uma coisa que a Simone fez, eu fiz também, mas é entender que não está limitado à faculdade ou a um status, que você pode ter essa motivação sua, né, pessoal, e poder, não é por não poder, talvez, entrar numa faculdade, talvez, que você não vai ter o conhecimento, né? Claro que lá você tem uma facilidade maior, mas não é o um impedimento, né, para que você possa, de fato, se de fato você quiser mergulhar, tiver a vontade disso, vai ter formas de você realmente beber dessa fonte que é do conhecimento. Então, esse filme, né, fala que ali, né, naquele momento, vamos dizer que ele representa que o rapaz gastou, sei, 4 ou 5 anos de faculdade, e o que o Will falou ali em poucos minutos, né, superou o que ele, né, gastou naquele tempo que ele estava na faculdade, né? Então, assim, só uma reflexão, né, para que a gente possa. E ele traz, inclusive, ali, né, conhecimentos, e ele articula o conhecimento de uma forma que não necessariamente você precisa estar na academia para fazer. Tem pessoas que entram na academia, levam anos na academia, mas não têm a capacidade de articular as coisas com a realidade que você vive. Quando ele dá o exemplo, quando ele quando ele rejeita aquele convite para trabalhar naquela empresa do governo, ele faz uma relação ali, ele chega dali, daquela candidatura de emprego que ele poderia assumir, daquela vaga, e como aquilo ia afetar lá na ponta um amigo dele que trabalhava com gasolina. Então, assim, ele vai fazendo todo um percurso e elaborando, bem elaborado, intercalando o conhecimento teórico, a prática, né, profissional, com a realidade das pessoas mais simples, digamos assim, das pessoas que vivem ali com emprego, ganhando um salário mínimo, ganhando dois, que ele destaca também, que eu acho muito importante essa parte do filme, o trabalho honrado, porque quem limpa o chão é tão importante quanto quem está dando aula ali, né? Só que para nós, na realidade, às vezes a gente tem uma dificuldade enorme de ver isso no dia a dia. Né, há um distanciamento muito grande, inclusive
tem um estudo sobre os invisíveis, né? Pessoas invisíveis, né? E esse estudo mostra que essas pessoas, elas são invisíveis, olha, a gente não repara nessas pessoas que estão fazendo um trabalho importantíssimo ali. Imagina você andar numa rua suja, que coisa horrível, né? Tantos trabalhos que as pessoas ganham, às vezes, tão pouco e que não tem investimento acadêmico na vida, mas que é tão importante na nossa vida, e a gente não valoriza. Então, não necessariamente você precisa ter uma academia para ter certos conhecimentos, para fazer certas coisas. Eu já tive experiência de conhecer várias pessoas que têm 5, 6, 7 anos de academia, pós-graduação, mestrado, doutorado, e, nossa, deixa muito a desejar enquanto ser humano. Então, assim, se a gente não o conhecimento, como Platão, né? Eu estava estudando Platão ontem um pouquinho, e ele estava falando, lá ele fala, né, do que adianta você ter conhecimento se você não tem maturidade para usar, se você não sabe, né? O próprio Sócrates, ele só aceitava alunos nas escolas dele a partir de 30 anos, porque ele achava que abaixo de 30 anos não tinha maturidade ainda para lidar com certos conhecimentos. Então, simplesmente, hoje eu vejo muito essa loucura, as pessoas têm títulos, têm do mestrado, doutorado, pós-doutorado. Tem gente com 30 anos que já está no pós-doutorado. Eu me pergunto de quê? Como? De ler livro? Tá, tudo bem. É uma opinião pessoal, né? Mas não tem um embasamento, não tem um conhecimento da vida, experiência. E trazer esse conhecimento para contribuir com a nossa sociedade, né? Então, de nada vale você ter diploma e não saber usar esse conhecimento. E o Will, ele traz isso em um dos momentos do filme, também traz, né? Ah, essa ideia eu acho muito bacana. E ele traz essa ideia que você falou, né, da questão de pensar, né, que a ação dele hoje vai repercutir até. E ele também faz uma crítica da questão da reprodução, né, de você reproduzir, né, copiar e não pensar nessa coisa, né, pensar só naquele momento ali. Então, é uma crítica também de forma. Não pensar nos desdobramentos, né? É isso, verdade. Não pensar nos desdobramentos daquela situação. E a gente pode pensar também que a relação terapêutica, ela pode ser uma relação que cura, né? Pode ser uma relação que, como você falou, ressignifica, é uma relação que ela reestrutura esse vínculo, né? Ou recria, ou reconstrói, como a gente pode falar isso. E o Will, ele tem essa oportunidade de fazer isso. Né, de poder, como você falou, depois da terapia ele ficou mais domado, né, vamos dizer assim, em termos do gênio dele, né, e trouxe ele mais para relações, né, que ele pudesse estar mais aberto às relações. E as relações, que esse filme também traz, as relações também são curativas, né, a partir do momento que você se abre a essas relações. Né? No caso dele, era mais do que curativo, porque justamente era o afastamento. Então, no momento que ele vence essa questão, né, porque quanto mais eu estou próximo, mais o outro vai ver essa imperfeição. E aí, se eu consigo passar por essa fase e poder criar esse elo, esse vínculo, pronto, eu já estou no caminho, né, meio caminho aí para poder, entre aspas, me curar de algumas coisas. E ele estava nesse caminho, né? Então é bem interessante falar isso O também. psicoterapeuta, ele traz um exemplo da esposa dele, não sei se você está lembrado. Ele fala que ela, né, um pouco antes dela morrer, né, porque ela morre, a esposa psicoterapeuta morre de câncer, né? Ele traz aquela situação de que ela soltava pum e ela dizia que era o cachorro, né? E ele dizia, ah, tá tudo bem, ele acreditava, fingia que acreditava que era o cachorro, né? Mas não era. Mas é uma coisa, uma fala interessante que ele diz é: eu sinto saudade desses momentos. Quando a gente se relaciona com as pessoas, quando a gente vai aprendendo esse jogo das relações, que é um pouco complexo, às vezes um pouco difícil, mas também muito boa quando a gente consegue, a gente aprende a gostar até dos defeitos da pessoa, né? Daquelas pequenas imperfeições, às vezes, que a gente vai aprendendo a lidar. Isso é relação.
Claro, tá, gente? Para quem está assistindo aí, porque eu gosto de deixar bem claro que eu não vou generalizar, eu não estou falando de defeitos, tipo de agressão, de violência, nada disso não, tá? Porque depois as pessoas estão generalizando, não é disso. A gente está falando de coisas que é inerente ao ser humano, né? Ninguém é perfeito e nós vamos ter imperfeições. Mas à medida que você desenvolve relação de confiança, de amor, de carinho, de parceria com alguém, até isso a pessoa acaba gostando em algum momento. Né, se divertindo, achando engraçado. E o Will não tinha isso. É, uma coisa que já lá no final do filme, acho que é uma das. A gente, qual é o tempo que está aí? A gente tem tempo ainda? Eu só queria só pegar esse gancho. E o Will não sabia disso, né? E se ele soubesse que depois que ele desse esse passo, poderia acontecer justamente o que você falou, a gostar desses possíveis defeitos, ele não criaria, né? Não teria essa defesa, né? Eu sei que foi pelo histórico, mas vamos pensar de forma lógica aqui. Se ele soubesse, ele já tinha se lançado antes, vamos dizer assim, né? Que faz parte, que as pessoas gostam. Tem tempo, sim. Pode falar. E aí, quando está chegando lá no final do filme, tem uma parte muito importante, muito, muito legal, que é quando o terapeuta diz para ele: a culpa não é sua. Daí a forma como ele faz isso, né? E quanto mais ele se aproxima, não, a culpa não é sua. E ele começa a ficar: a culpa não é sua, porque às vezes as pessoas trazem um sentimento de culpa muito grande com muitas coisas que aconteceram na sua vida. Essa reatividade, por exemplo, que eu tinha, essa violência, essa agressão. No fundo, no fundo, ele se sentia culpado. Ele se sentia culpado por ser abandonado. Ele achava que as coisas que aconteciam na vida dele era culpa dele. E isso é uma coisa muito difícil de as pessoas se desprender, né? As pessoas, algumas pessoas trazem um sentimento de culpa tão forte que ele não vê outra forma a não ser sempre sabotar tudo, destruir tudo. Afinal de contas, esse sou eu. Eu destruo tudo. Eu acabo com tudo. Nada para mim dá certo porque eu sou o culpado, né? E ocupa esse lugar. E o Will estava ocupando esse lugar o tempo todo, né? E o terapeuta fala para ele, se aproxima: você não é o culpado. E ele não acredita, ele, você não é o culpado. Até que ele entenda verdadeiramente que ele não é o culpado de tudo que aconteceu na vida dele, na infância dele. E por isso ele reagia daquela forma, né? Então, eu acho esse momento do filme muito bom, porque tem situações que é esse ponto aí. A culpa, a pessoa traz a culpa consigo e ela faz tudo porque ela acha que eu sou culpada, eu que estrago tudo mesmo. É porque assim, a criança, né, ela pode ver, por exemplo, uma briga dos pais, automaticamente na cabeça dela vai achar que é por causa dela, porque ela fez alguma coisa errada, ou que estão brigando, né, alguma coisa que talvez ela tenha feito. Então, tudo isso é baseado, isso é quase automático da criança, né? Então, existia uma situação ali, né, de violência, no caso do Will, né? Então, na cabeça dele, ele era culpado por tudo ali que está acontecendo. E aí, né, nesse momento, o terapeuta, ele, a culpa não é sua, a culpa não é sua, a culpa não é sua. E é como se fosse batendo ali no, bem no fundo ali da mente ali, a culpa não é sua. E aí ele acaba desarmando e até chorando ali, A né? primeira vez que ele chora, né? Ele não tinha chorado em nenhum momento até então. Exatamente. Então, e aí ele fala assim: não faça isso comigo, não, você não, você não, ou seja, não é, você não é mais um, né? E aí depois ele começa a chorar. Então, é bem interessante, né? E trazer isso, né? Se alguém, por algum motivo, você que está assistindo a live, sente culpa de alguma coisa, né? E talvez seja algum momento lá atrás que você sentiu culpa também, pode ser. E você até você não sabe por que você se sente culpado. Você só simplesmente se comporta como se fosse uma pessoa culpada, né? Então, provavelmente alguma coisa lá atrás. E essa interpretação da criança, né? Lá acontecendo alguma coisa, automaticamente ela vai direcionar para ela. E aí foi o que o Will, né? Naquele momento, e o terapeuta, ele quis dizer. E aí ele desaba, né? Tira esse, vamos dizer, esse peso do Will, né? Ela Principalmente passou. situações de abandono. Sim. Situações de abandono e rejeição.
As pessoas tendem a levar a vida inteira essa capa de que eu sou a culpada. Por que que me abandonou? Porque as pessoas automaticamente fazem a comparação com outras crianças, né? Por que que o pai de fulano não abandonou ele? Por que que o meu me abandonou? Porque eu sou uma criança ruim, eu sou uma criança má, pode ter essa. Eu sou uma criança ruim, uma criança má, eu sou uma criança feia. Eu não sou uma criança boa que a pessoa que fosse o suficiente para minha mãe ou para meu pai, né? E traz essa culpa consigo o resto da vida. E aí tende a aceitar tudo e qualquer coisa, migalhas. E porque no fundo é sempre culpado, né? Muitas pessoas entram em relação de situação de violência muito, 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 muito. Eu trabalho muito com mulher, muito. E é muito forte isso, né? Muitas mulheres que sofrem na infância, abandono, maus tratos, elas tendem a se relacionar na vida adulta com pessoas que também as maltratam. E o cerne da questão é que lá no fundo elas acham que é aquilo que elas merecem, porque elas são culpadas. A culpa é minha. Então, meu marido me bateu, mas eu dei motivo, eu aborreci ele. Se eu talvez não tivesse dito o que eu disse, ele não ia ficar nervoso, né? Então, ele me traiu, mas é porque eu tô gorda, eu tô feia. A culpa foi minha. Se eu me cuidasse melhor, se eu fosse uma esposa mais, né? Eu dei motivo, então eu perdoo ele, aceito que ele volte e faça a mesma coisa comigo, né? Dando exemplo aqui desse sentimento de culpa, como pode te acompanhar durante a vida. E no caso do homem, eu vejo muito com essa reação de agressividade, né? Está sempre buscando, muitas vezes, uma forma até de ser agredido, de sentir dor, né? Que é uma forma de se autopunir pela culpa que carrega ali, de que eu sou culpado, eu mereço isso, então eu vou passar isso para minha vida. Então, o sentimento de culpa, para mim, é uma das coisas mais difíceis que a gente tem que eu vejo para os pacientes superar. É muito difícil. É um trabalho bem difícil. Então, são duas coisas que podem se levantar através dessa culpa. Um processo de autossabotagem, né? Que você sempre está, como você falou, destruindo, né? O Will, ele destruía, né? Destruía como, né? Ele sempre ia preso, né? Sempre estava envolvido em briga, né? Não dá uma continuidade, né? Não tem uma vida, uma sequência, né? Naquilo que, no caso que ele tinha um dom ali. E naquele dom nunca aparecia mais coisas. O menino brigão, rebelde, enfim, né? Não, essa parte não aparecia, não se destacava muito. E no momento que ele começa a tratar, né, essa parte, a outra parte do ser, né, começa a aparecer mais. E aí a questão, duas coisas, né? Falei da autossabotagem e o padrão, né, a repetição de padrão que a gente pode repetir do passado, né? No caso dele, é do ser abandonado sempre. Ou ele mesmo criar, que ele criou com a relação à moça que ele conheceu, né? Criar uma forma de abandonar De antes se que abandonar. ela se, né, ele ser abandonado, né? Criar uma situação, né? Falar que não amava ela e mesmo amando, né? Então, são processos, né, que dentro de uma terapia pode ser, né, restaurado, melhorado, então tudo isso. Então nesse filme traz isso. E uma outra coisa, um outro aprendizado bem interessante nesse filme, que receber ajuda não é uma vergonha. Você, se você precisa de ajuda, você pedir ajuda e se permitir ser ajudado, não é vergonha. É algo que você vai, o quê? Não é fraqueza e nem capacidade, porque você aceitou a ajuda de alguém, mas que você possa, na verdade, você está sendo o mais forte possível, porque você, de fato, aceitou isso, né? Teve a preferência, você, por conta, né? Às vezes é por conta própria ou por intermédio de alguém, mas nenhuma dessas formas é ser fraco, né? É fraqueza, é pelo contrário, aceitar ajuda é você realmente ser forte, é ser realmente uma pessoa que de fato preza para o melhor de você. Então, quando pensar em pedir ajuda, não é fraqueza. Ou você mesmo procurar ajuda, não é fraqueza. Então, é bem interessante trazer isso também. É sabedoria, na verdade, né? É É sabedoria. sabedoria, porque você pode levar o resto da sua vida passando por vários sofrimentos, né? Sozinho. E eu ouço muito dos meus pacientes isso, né? Poxa, Simone, eu queria ter chegado aqui antes. Perdi tanto tempo.
fazendo isso, fazendo aquilo. E quando você começa a entender algumas coisas que às vezes sozinho a gente não consegue, não porque a gente não seja inteligente, não porque a gente, mas tipo assim, é porque a gente precisa do outro às vezes para nos trazer à luz algumas coisas. Isso é qualquer um de nós, tá, gente? É eu, Simone, é o Índio, é qualquer um de nós, tá? Quando a gente está dentro da situação, às vezes nossa imagem, nossa visão fica embaçada, a gente não vê, né? Com tanta clareza algumas coisas. E quem está de fora consegue, né? Muitas vezes com o preparo correto nos dá uma certa orientação em relação a isso, né? E é o que ele traz também lá no filme, o psicoterapeuta, na hora que o professor quer que ele direcione o rapaz para aceitar o emprego, para seguir a carreira de tudo, e ele fala, não, ele tem que escolher. O terapeuta não está aqui para direcionar o que a pessoa vai fazer, mas sim para orientar a pessoa para que ela se sinta pronta para fazer a melhor escolha para a vida dela, né? Então, é muito nesse sentido. Então, buscar uma ajuda quando você precisa não é fraqueza, é sabedoria, né? É você buscar o mais cedo possível dar um direcionamento melhor para a sua vida, fazer escolhas mais assertivas, que você sinta que você está indo de encontro com o seu propósito de vida, com aquilo que te faz feliz, com o que faz sentido para você, né? E não estar ali estagnado, sofrendo, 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 porque está sempre repetindo a mesma coisa que no final te deixa infeliz. Então, a psicoterapia tem muito esse papel. E enfatizar, né, que a questão do Will, né, ele trazia um mecanismo de defesa. Então, baseado nesse mecanismo de defesa para não sofrer, ele atacava no sentido, era agressivo, às vezes com a palavra, às vezes agressivo fisicamente. E é corajoso, né, de uma pessoa que está nessa posição, é corajoso baixar a guarda, né? Porque essa defesa foi criada pelo passado que ela vivenciou, né? São feridas, machucados. Então, como uma forma de ninguém tocar nessas feridas, nesses machucados, qualquer movimento do outro, eu vou o quê? Me resguardar, eu vou me proteger. E para isso, até se for o caso, em alguns momentos, atacar também. Né, antes que me ataque. Então, isso, né, é muito presente no filme, né, isso na tanto amizade como na relação amorosa, na questão profissional. Então, é outro aprendizado, né, que é muito corajoso você que está talvez nessa posição de defesa, é muito corajoso baixar a guarda e junto a isso, né, pedir ajuda, né, se permitir ser ajudado. Se você tiver a clareza, para, né? Mas talvez uma live como essa pode tocar em alguns pontos que você comece a pensar sobre e até pensar algo que você possa até, né? Quem sabe em algum momento pedir orientação e até essa ajuda, né? Enfim, né? Então é um ponto. E para a gente quer complementar, Simone? Não, tá tranquilo. Então, assim, para a gente, né, ir caminhando para o fim da live, aqueles três aprendizados, né, finais desse filme, né, quais foram os três maiores aprendizados, né, porque o foco aqui do circuito de filme é pegar os aprendizados e a gente colocar em prática, né, baseado pode ser no, na questão do personagem, do filme como um todo, né, uma passagem, uma situação. Essa é a ideia, né, do circuito de filmes. Então, Simone, quais foram os três maiores aprendizados para você desse filme? Um dos aprendizados, né, que a gente pode tirar desse filme, ao meu ver, é pensar que habilidades sem inteligência emocional podem não valer nada, né? E a gente vê isso todos os dias por aí. Não adianta você saber fazer bem uma coisa se você não sabe se relacionar, se você não sabe se comunicar bem, se você não sabe como direcionar de forma assertiva, né, as suas palavras e o seu comportamento. O Will, ele tinha uma habilidade, mas sem aquela mudança, né, de comportamento, de pensamento, de atitude, ele iria
provavelmente terminar a vida dele como um criminoso, alguém mal falado, e onde a habilidade dele, a cada dia que passasse, ia ser menos notável, né? Então, eu estava até vendo essa semana no LinkedIn essa semana, uma frase muito interessante, que era assim, que a gente já viu por aí, já é meio batida, né? Contrate caráter, treine habilidades. Então, assim, se você não adianta você ter muitas habilidades se não consegue se relacionar com as pessoas, porque no final é isso que você vai fazer numa empresa ou em qualquer outro lugar, se relacionar com pessoas. Nós somos seres humanos e tudo que a gente faz aqui é em prol das relações, seja o que for, né? Não importa se eu estou consertando um computador numa sala sozinha, eu estou consertando esse computador que vai estar a serviço de algum humano ou de alguns humanos, né? Não importa se eu estou limpando, não importa se eu estou fazendo cirurgia, se eu estou fazendo psicoterapia, é sempre em prol das relações humanas, para que a vida do ser humano fique melhor. Se eu não consigo lidar bem, ter uma inteligência emocional necessária para lidar isso, lidar com essas relações, como posso viver bem e me desenvolver bem? Então, se a gente tem alguma questão ligada a isso, a gente precisa se trabalhar. Outra, né? Eu acho que também é notório. A psicoterapia, nossa, ela é uma mão na roda extremamente importante para a ressignificação de algumas coisas na nossa vida. Às vezes a gente aprende coisas de forma errada na infância, né? A gente não recebe amor, então a gente não sabe como dar. A gente não recebe carinho, não sabe como dar, né? E aí a gente tende muitas vezes a pensar que aquilo é a nossa vida, que nossa vida não vai mais mudar, tem que ser assim até o último dia. Não, não tem que ser assim até o último dia. A gente pode buscar a mudança, a gente pode buscar ressignificar isso e dar novos sentidos aos nossos caminhos, à nossa vida. E a psicoterapia tem um papel extremamente importante para as pessoas que buscam esse método de mudança, né? Tem alguns outros aí, mas esse é um dos métodos de mudança também muito eficaz, né? E outra aprendizado é no final de tudo é sempre uma escolha do indivíduo, né? Você pode escolher, você pode estar chateado com alguém, mas você pode escolher, mas agredir essa pessoa fisicamente, agredir verbalmente, se calar ou sair do ambiente. Você escolhe. No fundo é uma escolha. Agora, Simone, o que é que vai me levar a fazer a escolha mais assertiva? Sua experiência de vida, o quanto que você se permitiu aprender, o quanto que você se permitiu ser ajudado em alguns quesitos da sua vida, né? É o que vai lhe permitir fazer as escolhas mais assertivas, mas no final é sempre uma escolha, né? Todos nós temos experiências de vidas diferentes, temos desafios. Então, não tá bem? Busca ajuda. Sente que não tá lidando bem? Vai buscar ajuda. A vida é assim. Então, tem muitos outros aprendizados nesse filme, muito, muito. É um filme, é uma longa-metragem, 2 horas e pouca de filme, né? Muito bom, tá? Se você não assistiu, eu recomendo, vá lá, assista, você vai tirar muita coisa boa, até porque os atores também são muito bons. A história é muito boa, a direção do filme é muito boa. Se você for assistir esse filme, quem não assistiu ainda, só vai ganhar. E se já assistiu, quer assistir de novo, melhor, porque você vai ver coisas que você ainda não viu. Verdade. E assim, né? Continuando os aprendizados, uma das coisas que eu achei interessante é um aprendizado foi a abertura para as relações, né? Ela pode ser muito curativa, né? Porque a gente pode, ao decorrer, né? Como o Will também aconteceu com ele, se machucar, né? Ter experiências ruins, né? E próprias relações, elas podem ser tão curativas, né? Claro que você vai aprender, né? Seja que nível for, você vai aprender, mas não crie impedimentos para eles, porque elas podem ser as melhores curas para você mesmo. E uma outra coisa, né? É a questão de entender a si mesmo, que é a questão de como isso pode ser. Tem uma direção, né? A gente pode ter uma direção a partir do momento que a gente se entende a si mesmo, a você que tá assistindo, o quanto o entender você, como você pensa, suas emoções, como você lidar com as suas emoções, comportamentos, pode dar um norte e um direcionamento muito melhor a viver melhor, né? Como a Simone falou da questão da terapia, pode ser esse meio, né? E a questão da confiança, né? A confiança, o fato de
Uma das coisas que a gente cria, né, vamos dizer assim, na questão da terapia, é um ambiente sem julgamento, né, que a pessoa ela se sinta que ela pode ser ela mesma. Então, isso é uma confiança. E nesse ser ela mesma, ela consegue expressar emoções, expressar quem ela é, ou ela procura fazer isso ali. Então, essa confiança, ela pode ser muito terapêutica. E eu vejo isso também, não só na relação terapia, mas às vezes uma pessoa que você conhece e você confia tanto nela que você acaba sendo você. E esse processo terapêutico também acontece nesse momento, por essa linha da confiança. Então, a confiança, ela pode te dar esse poder curativo também, principalmente para você ser quem você quer ser, ou tem vontade de ser, ou pelo menos aqui, naquele momento ali você consegue ser você ali, ou, né, ou procura, chega um pouco mais perto de quem é você. Aquela sensação, pô, aqui eu estou sendo eu estou falando do que eu penso realmente. Então, essa experiência é muito terapêutica, né? Independente, né, que se você não está em terapia, né, com profissionais, psicólogo, terapeuta, mas essa relação com essa pessoa, dessa confiança, ela pode ter essa ação terapêutica, né? Bem interessante. Quer falar alguma coisa, Simone? Não, você estava falando, eu estava me lembrando, né, de uma das cenas, né? É no final também do filme já, né? Quando ele pergunta assim, o que é que você quer? Aí ele não responde, ele se, né, fica arisco. Ele fala, nossa, você é tão inteligente, sabe responder tudo, tem uma resposta na ponta da língua para tudo. E quando eu faço uma simples pergunta sobre você, o que você quer, você não sabe me responder. Né? Como ele falou, porque você não sabe o que você quer. Né? Então, acho que o conhecimento sobre si mesmo é uma das coisas mais difíceis para algumas pessoas, né? Conhecer a si mesmo. Então, é um trabalho extremamente importante. Verdade. Assim, né? Eu quero agradecer a Simone, né, mais uma vez pela sua presença, vários aprendizados, né? Muita gente acompanhou aí e ainda vai assistir, né, esse vídeo, essa live, né? Todo o vídeo aqui vai para o YouTube, o canal do YouTube, e falar, né, que toda quarta-feira, né, a gente traz esse filme, né, filmes escolhidos para trocar aprendizados, né? E você que está assistindo também, compartilhar visões também. Dia de quinta-feira é o momento da psicologia, né? Coach integral sistêmico, inteligência emocional. A gente falou o quê? De inteligência emocional hoje. Não adianta você ter várias habilidades, né, em relação ao cognitivo, por exemplo, ser um bom matemático, mas se você não sabe lidar com pessoas. Então, dia de quinta-feira é justamente para você trazer um pouco desse conhecimento. E segunda-feira é o encontro de empreendedores com o intuito de trazer conhecimento do digital e também trazer a questão da mentoria 360 graus, que foi criado nesse momento de segunda, através dessa mentoria 360 graus, para, diante da pandemia, muita gente queria criar formas de ganho, né? E a internet foi o que apareceu com maior força. E a gente saber como fazer isso, né? Formas de rentabilizar na internet é uma forma bem interessante, além do seu trabalho, você está seguindo isso. Então, segunda-feira é para falar sobre isso também. E mais uma vez agradecer a Simone, você que está assistindo, siga a Simone, siga o trabalho da Simone, que é bem interessante, né? São várias funções, né? Professora, né? E aí vai, né? Psicóloga. Então, acompanhe o trabalho dela, que é bem bacana, muito profissional. Então, gratidão, né, novamente à Simone, né? E eu passo a fala para que a Simone ela fale aí, né? E o que você quiser falar, fique à vontade. Eu quero agradecer as pessoas que acompanharam aí junto com a gente, né, a nossa live hoje sobre esse tema tão bacana, né? É sempre uma felicidade muito grande a gente poder contribuir de alguma forma, né, com vocês que acompanham a gente aqui no Instagram, né, nas redes sociais,
pacientes também, né? Amigos, familiares. Então, é um prazer enorme. Espero que vocês tenham aproveitado, tenham conseguido tirar algum aprendizado para a vida de vocês, ou para a vida de um amigo, para a vida de um familiar, que às vezes não serve para mim, mas serve para alguém que está ali do meu lado, que de repente está assistindo a novela agora, né? Mas você que assistiu a live, chega lá e fala, conversa com a pessoa depois. Então, é agradecer a sua presença, ter estado aqui. É sempre um prazer estar aqui, né? Dialogando um pouco e refletindo sobre essas questões. E estamos aí, né? Até a próxima quarta-feira, no próximo mês. Tá bom? Com provavelmente algum outro filme muito bom. Verdade. Então, gratidão a cada um de vocês, Simone, né? É, que essa semana seja uma semana abençoada, né? Para muita gente, e que a gente possa pegar esses conhecimentos, colocar em prática e tornar esse conhecimento produtivo, que acho que a minha missão maior aqui, né, junto com a Simone, é justamente isso, que você, um aprendizado aqui, você conseguir colocar em prática, abrir a sua visão, já valeu essa live aqui, tá? Então, que seja algo que enriqueça você e acrescente na sua vida e na vida de alguém que você, né, está próximo. Então, esse é o objetivo. Então, forte abraço a cada um de vocês, a Simone. Tchau, tchau. Até a próxima, Simone. Tchau, tchau, gente. Até. Tchau.